wonder if God got a plan for everyone. I wonder if I could take a second run. Cause I carry on getting sad and getting stuck. What I wouldn't give for a life that doesn't suck. I'm a moving target. I never finish what I've started. I'm a moving target. But if I stop moving, then I'll have to face myself. I don't wanna face myself. I don't wanna face myself. I don't wanna face myself. Whoa, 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 yeah. I'm a moving target. I never finish what I've started. Kinda makes me wish I had never started. Moving target. But if I stop moving, then I'll have to face myself. I don't wanna face myself. I don't wanna face myself. I don't wanna face myself. No, I don't wanna face myself. I don't wanna face myself. I don't wanna face myself. Tudo bem.
variar, só para variar um bocadinho. E a seguir vamos jantar. Acabei por não amar a tudo, mas por quem não se aguenta uma cola com ela assim, não fica demasiado longe. E ela é a segunda-feira, já vai trabalhar à noite. Está o dia todo comigo, é uma mãe. Porque a regra cá em casa é sempre um só para jantar ou almoço. E não vai dar-lhes fechado, seja o carvalho, seja gosto de ser prego e só abre os olhos quando ligo. Ou seja, ele está sempre de mim, vai em cima, só para vocês verem. Este erro aqui, assim, a carbonara com natas e aqui as nossas croquetes de carne, aqui carbonara com natas e queijo coitinho. Agora bora lá comer. Até amanhã. Beijo para todo mundo. Fiquem com isso. Bom look. Bom look. Olha, fiz a cadeira para a frente. E bom look. Sim. Pode. Yeah.